Oi, flamingos, tudo bom com vocês? Hoje estou aqui para gravar um vídeo super divertido, eu sou Lúcia, então não liguem. Um vídeo super divertido que vai ser fazendo uma slime transparente. E você vai precisar de cola transparente, deixar ela de cabeça para baixo para a cola descer. Um recipiente e também 2 colheres para mexer sua misturinha e para mexer a sua outra misturinha de água boricada com bicarbonato de sódio ou bórax com água. Vocês também vão precisar de água normal, sem ser água boricada e bicarbonato de sódio, água normal, gente. Aí você também vai precisar de um copo normal, sem nada. Aí você vem com a sua água boricada e com o seu bicarbonato de sódio e mistura os dois aqui dentro. Então vamos já fazer a misturinha junto com vocês aqui. Vocês colocam a sua água boricada primeiro. Colocou a sua água boricada, agora você vem com um pouquinho de bicarbonato de sódio. E coloca aqui e mexe. Você fez a sua misturinha e você deixa a misturinha de água boricada com bicarbonato de sódio. Daí você deixa a sua misturinha no lado. Daí, como você vai fazer a sua slime? Você vai abrir a sua cola transparente, que no caso não tô conseguindo. Sujei minha mão? Sujei. Não tem problema. Colocar toda a cola transparente, que só tem um pouquinho, então vai tudo mesmo, né, gente? Ops! Caiu um pouquinho aqui, gente, mas não tem problema. Tá saindo. Gente, essa cola é meio difícil de colocar, né, meninas? Vou fechar já. Acho que não acabou ainda. Vou deixar ela assim de cabeça pra baixo. Ai, Senhor amado. Pronto, gente. Daí, depois que você colocou sua cola, você vai mexer ela. Mexe ela. A minha cola parece muito um gel. Aí depois você coloca sua água normal, sem ser sua água boricada, sem bicarbonato de sódio, sua água normal e mexe. Mexe devagarzinho, gente. Mexe devagarzinho.
Então, gente, aí já vai pegando a liga. Ó. Já tá pegando a liga. Essa daqui é uma clear. Tem Jiggly, tem Butter. Vocês podem fazer uma clear Jiggly, que no caso clear Jiggly é uma... Jiggly é uma coisa gelatinosa, que como você vai fazer uma Jiggly? Você vai colocar a sua cola transparente, de qualquer marca, aí vai acrescentando água normal, até ela ficar meio gelatinosa, que no caso é gelatina, até ela ficar meio que fazendo um negocinho assim, sabe? Meio que tremendo, assim, que não é uma gelatina. Então, até ela ficar assim. Aí você vai acrescentando de pouquinho em pouquinho sua água barricada ou seu bicarbonato de sódio. Qualquer uma desses. Assim que você faz uma clear Jiggly. Uma clear slime Jiggly. Então, gente, eu fiz essa daqui, ó, essa gigante aqui, e ela ficou super boa. Eu só não vou mexer porque, né, ela tem que ficar clear. Já tá ficando clear, eu acho. E tem que deixar por alguns dias até ela ficar clear. E quando ela ficar clear, eu gravo um vídeo pra vocês, tá? Quando todas as minhas ficarem clear, né, eu mostro pra vocês. Bom, gente, essa daqui já tá pegando a liga, olha. Eu já vou começar a mexer com a mão. Não tá dando um pouquinho na mão, mas eu não vou colocar o boricada com bicarbonato de sódio. E todas as slimes que eu for fazer, tipo, aquela ali eu fiz ontem. Vai ficar 3 dias descansando. Se não ficar 3 dias, eu tenho que deixar por 7. E daí, olha, gente, eu já fiz uma clear. E essa daqui foi a melhor que eu fiz. Depois daquela, né? Acho que você já sabe o que eu vou fazer, né? Deixa embaixo nos comentários o que você acha que eu vou fazer. Eu vou contar até 10. Quer dizer, eu vou vir ao contrário, né? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Já deixaram aí embaixo nos comentários o que vocês acham que eu vou fazer com essa slime? Não vale passar, viu? Não vale passar. Deixem agora. Sim, gente, pra quem deixou, você vai misturar essa slime aqui com essa
Acertou. Vai, levanta aí. Não. Filha. Vai levantar, cara. Ó. Só isso, né? Não. Vai logo. Aqui, só pra mim mostrar pra vocês. Já tava ficando transparente. E se prender a mão? E se eu solto o cara ali na mão da Larissa? Meninas, tá achando que eu vou levar essa slime amanhã pra escola? Se enganaram bem. Não vou levar. Só põe um tapete aqui, ó. Eita, misericórdia. Ai, ela é muito grande. Eita! Então, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, já vai deixando aquele like. Se inscreveram no canal, caso você não seja inscrito. E também não esqueça de apertar no sininho das notificações para não perder nenhum vídeo do canal. E também deixem sugestões de vídeo aí embaixo nos comentários, tá? Então, um beijo.